Vim para o Homens Possíveis é uma possibilidade de a gente concretizar algo que a gente vê online, no Papo de Homem. Então, é uma rede de troca de homens no mundo real com objetivos parecidos que a gente tem online. Só que torna a experiência muito mais viva. Quando você vê para um lugar desse, onde de fato você tem a oportunidade de trocar ideia e expor a tua opinião e ouvir as outras pessoas que são diferentes de ti e que estão querendo construir uma outra forma de homem, uma outra forma de cidadão e no trabalho, na vida pessoal, acho que isso é muito, muito, muito proveitoso. É uma oportunidade única mesmo. Na verdade, um evento como este ajuda muito a escutar palestrantes que introduzem os temas, que ajudam as pessoas a pensar, perguntas foram muito boas e ajudam a desenvolver os temas, né? As pessoas acham que começam a ter mais confiança de falar abertamente de suas preocupações e o que precisam. Estamos tendo a sorte de mudar alguns conceitos, né? E dar valor para outros que a gente anteriormente não dava. Estão rolando vários processos chaves que a gente pode evoluir juntamente. Quando a gente bota o pé no chão e tem esses encontros mais ou menos frequentes em pessoa, ele serve como um lembrete da gente se manter na prática e se manter agindo naquilo que a gente está aprendendo no veículo, nos livros, com a comunidade do Papo de Homem. Ter um espaço como esse para você discutir questões que você não aborda no dia a dia amplia a possibilidade de discussão e traz uma impressão da sociedade como um todo. A presença feminina aqui soma demais. Tem muitos homens passando pelas mesmas situações, pelos mesmos conflitos, conviverem com isso e até conseguirem falar sobre isso, né? E isso traz para mim, traz alívio, traz tranquilidade. Estamos todos na mesma página, não tem ninguém com a fórmula, a solução para os problemas, né? Como que a gente vai caminhar juntos? Como que vamos lidar com isso? E que tenham cada vez mais espaço que os homens também possam trazer os seus filhos e mostrar que estão fazendo parte disso. Acho que se todo mundo tivesse acesso a conteúdos como esse, palestras como essas, acho que o mundo seria um lugar melhor de se viver, assim. Eu estou realmente muito feliz. E tentar encontrar uma outra forma de ver equilíbrio, entender o nosso papel, rever o nosso papel na sociedade. A missão é trazer mais gente ano que vem, fechar uma caravana, porque é uma experiência que eu recomendo do ponto de vista de crescimento para todo mundo, tanto homem quanto mulher. Você gostou também do evento, filho? Você gostou? Você fez amizades?